Step One, o Make Up For Ever, é um primer muito fixe, que ele preenche muito bem os poros. Eu ponho aqui nesta zona, onde eu sinto que tenho os poros mais abertos. Pessoal, eu adoro este hidratante labial, é das melhores, o melhor que eu já usei. O melhor que eu já usei foi em latinha, mas a latinha acaba por não ser muito prática, que é um da Labello. E esta marca, a minha mãe comprou-a, e eu fiquei por trás de comprar outro, que é da Peggy Saja. E diz Hydrating Balm Lip Balm. Ele é muito bom, ele é tipo espesso, ele fica nos lábios, ele dá aquele conforto nos lábios que muitos bálsamos, entretanto, parece que desaparece logo, ele dura mesmo muito tempo nos lábios. Eu adoro. Vou passar a base também da Make Up For Ever, esta é a HD, ela está quase acabar, portanto, vou acabar com ela e vou usar este pincel maravilhoso da Argent Makeup, o famoso número 101. Vou deixar os links aqui todos abaixo para vocês poderem encontrar os links. A base é ligeiramente mais escura como eu estou, mais escura, mais clara, mas nada que o pó não resolva, portanto, don't worry, it's gonna work. Eu gosto muito desta base e foi a base que eu mais usei, ou melhor, 90% das minhas clientes foi esta base que eu usei. É muito raro usar esta em mim, mas como eu quero acabar com ela e não quero ficar a meio, o facto de estar a usar é um gay. Ela é muito boa, porquê? Porque ela tem uma cobertura boa, não é mega cobertura, mas é uma boa cobertura suficiente, ou melhor, mais que suficiente para o dia a dia e... eu não sei, ela resulta em todas as peles, mesmo as mais oleosas, das mais secas, e é por isso que eu gosto desta base e vou voltar a comprar por essa razão, porque ela dá para todas as peles, todas. Vou agora experimentar um novo corretor, que é este, os famosos The Urban Decay, o Naked. Ele é rosinha para mim, mas acho que vai resultar, vamos lá ver, se bem que eu sou tão mais amarelo, mas eles têm uma cobertura muito boa e muito fácil de espalhar, que eu já testei na loja. E vou espalhá-lo com uma esponjinha. Esta é da NYX e eu adoro espalhar corretor com esponjinhas. Dá um efeito que nenhum outro pincel dá e é magnífico. Eu uso sempre umida, não sei como é que vocês usam a vossa esponja, mas eu cá adoro usá-la umida. Olhem, acho que resulta imensamente bem este corretor. Ele é muito fluidinho, gosto. Tem uma cobertura boa. E não é pesado aqui nas zonas das olheiras, porque é muito importante, que é onde nós fazemos aquelas linhas sempre de expressão. Aqui fica sempre brincado, e mais vezes a minha fica. Mas quanto mais fininho o produto for, muito melhor. Eu achava que esta cor não ia dar para mim. Eu também tenho ali o verde, o corretor verde, só que agora como não estou a precisar, felizmente, porque não tenho marcas vermelhas, o corretor verde ficou ali do lado. Vamos passar agora ao pó. Eu vou usar na zona aqui dos olhos, então, um pó muito fino que eu adoro. Que é este aqui, da It Style, só podia, né? Eu adoro, já é a segunda embalagem que eu estou a usar. E vou usar este pincel que é da Paulier, eu adoro o formato deste pincel. Faz lembrar bem os da Morph e eu adoro. E vamos colocar muito pó. Vá, não é preciso assim tanto, mas eu ponho e vou espalhando, assim. E vou passando sempre aqui também já na minha pálpebra. Há pessoas que não gostam de manter esta zona clara, mas eu pessoalmente gosto. Para o resto do rosto vou usar este aqui da Chanel, é o Poudre Universel, não sei das quantas. Cuidado, ele sai bastante. E vou usar com este pincel do Make Up For Ever, ele é o número 128. E vou aplicar no resto do rosto. Para os olhos, vou usar este primer da Zoeva, como vocês lhe queiram chamar. Gosto bastante dele porque ele tem cor e aguenta muito bem e deixa-me a pálpebra sequinha. Vamos passar então agora as sombras de olhos. Vou usar a minha paleta indispensável. Eu, pessoal, eu desde que fiz esta paleta, fiz ao meu gosto, claro, eu nunca mais usei outra paleta. Eu estou a falar sério, eu já perdi aquele bichinho de comprar paletas, porque a minha paleta é super completa, porque tem o preto, tem os castanhos, tem os nudes, tem os dourados, prateados, tem um azul, tem um rosa,
tem todas as cores que eu preciso. Mesmo quando vou maquilhar alguém, eu só levo esta e outra paleta, que é uma paleta da Urban Decay, a Moon Dust, que ela tem muitos shimmers e as cores são magníficas, assim como a pigmentação. E eu não sei onde é que ela está. Portanto, vou usar aqui estas duas. Eu tenho aqui só meus dois da Makeup Geek, a da Zoeva e a da H&M. As sombras maiores são da H&M, eu gosto muito das sombras da H&M. Acho que tem muita boa qualidade. Eu tenho que meter sempre bué corretor e vai sair aqui no canto, porque eu tenho sempre aqui este canto muito mais negro e é muito chato. E às vezes reparem isso nas fotos. Sei que vocês metem um produto cremoso, temos que selá-lo com pó e é o que eu estou a fazer. Coloquei o primer, que é um produto líquido, vá, cremoso, e agora estou a aplicar o pó, porque assim nós vamos conseguir esfumar muito bem as nossas sombras. Se vocês meterem um primer e lá diretamente a sombra, ela vai agarrar muito. O que eu gosto de fazer é, vou colocar aqui na sombra branca, na branca mesmo, e vou colocar aqui rete às sobrancelhas. E no final ainda volto a dar um toque nas sobrancelhas. Agora, com o meu pincel favorito de tudo, sempre eu tenho que comprar outro, já disse isto 30 vezes e ainda não comprei, é este aqui da Yves Rocher. Ele não tem número, é este pincel de esfumar muito bom. Vou limpá-lo aqui no meu limpador de pincéis para retirar qualquer sombra que eu tenha aqui no pincel. Isto aqui é uma cena da Brush Tools, que eu não consigo viver sem isto, e os meus esfumados ficam sempre muito fixe por causa disso, porque nós... O esfumado, para ficar muito fixe, tem que ser com o pincel limpo. E então assim, ficamos com o pincel limpo e fica muito fixe. Vou usar, então, esta sombra é da Makeup Geek, acho que é Cocoa Beer, com esta aqui, que acho que é da Zoeva. E vou fazer aqui uns movimentos assim, ao deslizar. Agora, com este pincel da Argent Makeup também, o 201, eu adoro este pincel, adoro. Vou usar este castanho eu sei que é da H&M, eu fiz questão mesmo de comprar um castanho grande, porque este castanho é castanho lindo, é como aquele castanho que eu adoro da It Style, ou melhor, não, esqueçam, este aqui é mesmo da It Style, que eu lembro que eu com isqueiro queimei a embalagem para a sombra conseguir sair e colocá-la aqui na paleta magnética. Esta sombra é da Date Style, até por causa da H&M são estas 4 aqui, 1, 2, 3, 4, estas são mais pequeninas. Então, eu vou fechar o olho e vou fazer, colocar a sombra assim na diagonal em castanho. Assim. Assim, estão a ver? E agora começo, agora vou limpar o pincel aqui no meu, na minha cena e vou começar assim a puxar para a frente. Devagarinho. Agora vou novamente limpar o pincel aqui, na minha latinha, e vou continuar a esfumar. Agora com o pincel muito mais pequenino da Argent Makeup, também o 202, vamos usar o mesmo castanho e vamos colocá-lo aqui na... Pronto, na parte de baixo do olho, na rita das unhas. Frio, agora, novamente, com o pincel de Yves Rocher, mas limpo, vou acabar aqui de esfumar as sombras. Agora, com o pincel achatado, este é do eBay, vamos pegar uma sombra assim, deste tom, aquele que nós usamos primeiramente, misturado com o branco, e vamos retocar aqui esta parte. Com a mesma sombra que o meu pincel, vou passar aqui reto às sobrancelhas. Vou agora passar ao eyeliner. Eu sei, pessoal, eu sei que digo eyeliner, mas eu sei que é eyeliner. Mas, como eu digo tão depressa, fica eyeliner, mas eu sei que é eyeliner. Mas, portanto, eu vou dizer eyeliner, é conforme sei, pessoal, portanto, don't judge me, porque eu sei que vocês, os comentários, quando eu digo eyeliner, vão sempre comentar: não é eyeliner, é eyeliner, pessoal. Eu sei, está bem? Obrigada pela informação. Eu gosto deste eyeliner, estão a ver? Este eyeliner da It Style, o Top Look, ele é waterproof e tem a ponta um bocado mole, mas eu gosto para fazer as pontas do eyeliner. Eyeliner.
E vamos começar por fazer aqui por cima das pestanas. Eu vou tentar não fazer um muito grosso. Tentar. Vou usar agora um lápis preto, nunca o usei. Ele é da Beauty UK. É uma marca bastante acessível e este lápis é muito interessante porque ele tem duas vertentes. Tem a vertente que é uma sombra muito bonita. Assim. E ela desliza, que é uma maravilha. Pode ser que eu use no outro tutorial. E tem o lápis preto, que é bastante fixe. E eu vou usar na linha d'água. Agora com o pincel da Arjot Makeup, o pequenino, o número 202, vamos usar a sombra castanha com o Coco Bear e vamos esfumar aqui por baixo. Agora no cantinho do olho vou usar a minha nova paleta da Sleek. Vocês podem encontrá-la na Maquilália. Ela é Solstice e vou usar... Estou muito especial. Vou usar, sei lá, este iluminador aqui, se calhar com este. E ok. Vou limpar então o meu pincel de tanhagem na minha latinha. E vou meter aqui nos cantinhos dos olhos. Este iluminador são potentes, pessoal, sério. Eu sabia, eu tinha um feeling que esta paleta era muito fixe, porque eu ouvi o pessoal falar tão bem dela, que eu pensei, ok, vou encomendar. Que ela é magnífica, pessoal. É muito bonita. Agora vamos às pestaninhas falsas. Vou passar esta máscara de pestanas, também nunca usei. É da Beauty UK e é Lash Second Max. Eu já tenho máscara, mas vou usar aqui na mesma para tirar os pós. Eu já tenho máscara, então isto não vai dar para ver o efeito. E está as pestanas falsas, ou postiças, como vocês querem chamar. E as pestanas fazem um trabalho a menos. Pessoal, eu estava aqui a ver o corretor do Urban Decay. Ele é Optical Blurring, ou seja, ele dá efeito blur. E temos a dizer que concordo, que nem tinha reparado. E está mega aprovado. Justamente retoco sempre a minha maquiagem no final. Vou meter mais castanhinho, ok? Mais castanhinho e vou meter aqui mesmo por cima. E tá, vamos agora passar ao rosto. Okay, não, vamos acabar o rosto. Vou usar a minha nova paleta de contorno, claro, mais uma. Esta é da Zoeva. Zoeva é a Contorno Spectrum e ela é maravilhosa. Ela abre de lado, ela engana sempre a abrir a paleta. Porque ela é assim, mas ela na realidade abre de lado. E ela é tão bonita. Também é da Maquilália. Tem o Banana Powder, o iluminador e duas shades de contorno. E eu vou usar... Pessoal, este é um pincel que eu comprei no eBay. Por acaso dizia MAC, nem foi de propósito. E ele abriu-se todo. Ele tem este mau aspecto. Mas a verdade é que eu até gosto dele assim, porque ele ficou tipo mais largo. Não ficou tipo... Não é tipo tão achatado como este Makeup Forever. Eu gosto dele porque ele vai dar-me um look muito mais natural. E vou colocar esta sombra aqui. Uau, adoro o corpo, pessoal, é bonita. Estão a ver? E como o pincel é maior, consigo esfumar ao mesmo tempo. E agora vou colocar um bocadinho do bronzer para aquecer a tez do rosto. Contorno para modelar o rosto e o bronzer para dar um warm ao rosto. Vou agora ficar no pincel da Yves Rocher, vou limpá-lo. E com esta shade aqui, mais neutra, mais cinzenta, vou aqui fazer um leve contorno, muito pesado ao meu nariz. Vou colocar um iluminador em creme, que é este da Colourpop, ele é na cor Spoon. E tal, isto é tão agradável a mexer que vocês não estão bem a ver. Isto é tipo um creme, mas em pó. É uma textura que eu nunca, em Portugal, acho que não tenho uma textura assim. Tipo, vocês não estão bem a ver, isto é magnífico.
Então, vamos colocar aqui o cremoso. Estes iluminadores são muito potentes. E o que eu gosto deles é que ele dá para construir, tipo, para vocês não terem mais camadas, um look mais natural. Onde agora vou colocar o em pó, como se não chegasse, né? Então vou usar o da Sleek, que é muito potente, estes iluminadores. A minha mãe adorou. O vídeo que vai sair a seguir é o open box da Maquilali, vem estes produtos, vocês vão adorar. E esta paleta magnífica. Oh, adeus! Ai meu Deus, a sério, parece que fui lambida por um unicórnio, pessoal. Altamente, adoro. Esta é a melhor combinação de sempre de iluminadores. A paleta também tem aqui um iluminador em creme. Eu é que não calhou. Agora, já que terminei a maquiagem de rosto, vou usar de uma coisa que é mesmo imprescindível, que eu tenho andado viciada e que desde que usei não quero outra cena, que são fixadores de maquiagem. Eles fazem muita diferença na maquiagem e eu antes só usava os fixadores líquidos, em água, em spray. Eu agora vou usar este aqui do Urban Decay, o Long Lasting. E agora, para garantir que ela fica mesmo segura, vou usar um outro spray, eu adoro. Já é a segunda embalagem, eu sou mega viciada neste spray da Ian, é uma marca super acessível da Maquilali, vocês não se vão arrepender e ele dá mesmo aquele efeito lift, seguro, que está tudo no sítio, pessoal. Esta é a minha sensação de sempre como uma amante de maquilhagem, porque sabe que a maquilhagem vai durar o dia todo. Então, como aquele não chega, entre aspas, vou colocar isto. Não é muito agradável porque isto tem tipo gás, é tipo laca, mas é para o rosto, mas vale a pena. Adoro. Adoro, pessoal. E Anne, isto acho que custa 5€, se não me engano. E só até se comprar uma palete daqueles. Agora, para o batom, vou escolher um Ferrari, porque o vestido é preto e eu quero meter um grande vermelhão. Vou usar então, se calhar, não sei, este batom da Milani, já não usou há algum tempo. E para variar, vou usar este é na cor 16. Matally in Love, e tenho um código de desconto para vocês na caixa de descrição, se quiserem os produtos da Milani em promoção, portanto, bora lá checar a caixa de informação e... Ah, espera aí, pessoal, eu tenho que ver isto de perto, eu sou pitógrafa. Então, para o cabelo, vou começar por aplicar este Protective Smooth Lotion da Redka, além de creme. Colocar nas pontas, melhor, das orelhas para baixo, no meu cabelo, no meu longo cabelo. Então, Tommy, meu bebê, porque os gatos não gostam de câmaras? Olha aí as lindas, um rosto bonito. Olha a tua vida. Para modelar o meu cabelo vou usar este ferro que eu já fiz um review dele num vídeo, que é da Irresistible Me, e ele se vê sozinho, é altamente, isto facilita muito. E com... vou clicar no botão L. E pronto, basicamente eu fiz isto no meu cabelo todo, ou quase todo, vamos lá ver, depende da preguiça. E voilà! Vou usar esta laca da L'Oréal, Infinima, não sei, esta gigante. E voilá! Isto sim é o que me ajuda, pessoal. Seis tensões! Agora, para terminar o outfit, pessoal, é com enorme prazer que eu venho falar sobre esta marca. Esta marca, eu nunca trabalhei com uma marca assim, pessoal. Esta marca é top, mas top de qualidade, pessoal. Eu nunca mexi em vestidos tão bem acabados. O material é super grosso, não é? Tipo, é espetacular, sério, pessoal. Vocês precisavam mexer nestes vestidos. Eles valem cada cêntimo, mesmo, cada cêntimo, e até se comprar todos. Aqueles vestidos super atuais, quem gosta daquele estilo bandaiás, tipo da Kylie Jenner, essas cenas vestidas assim um bocadinho com cortes diferentes, vai adorar conhecer esta marca. Eu tenho aqui dois, mas eu só vos vou mostrar um, porque eu tenho a surpresa para vocês, que ainda não posso revelar.
solar. E então a marca que eu estou a referir é a marca Iconic. Eu trabalhei para esta marca enquanto maquilhadora, tive a maquilhar a marca. Vocês podem ver o trabalho que está no site. E posteriormente recebi os vestidos e são, pessoal, a sério, o material é um material do outro mundo, é um material super elástico que mete tipo tudo no sítio, porque ele é tipo, parece adelgaçantes. São tipo grossinhos, são vestidos mesmo tipo top qualidade. E o envio foi super rápido, eles enviam mesmo muito rápido. E eu, se não me engano, eles têm portes grátis, o que é thumbs up. E pessoal, eu não acredito tão, eu nem acredito que tenha vestidos em minha mão, pessoal. Este entremanhece. E vocês têm aqui o site, que é www.ifandelabel.com. E pessoal, isto é um LVD, para quem não sabe, LVD é o Little Black Dress. E pessoal, eles são mega pesados porque eles têm mesmo muita qualidade. Eu nem posso pendurar no cabide porque eles podem perder a elasticidade. E este é um simples batom, um simples vestido preto, em que o próprio vestido já faz tipo o próprio, uma silhueta, se é que vocês me entendem. E o tamanho do vestido é mesmo perfeito. Eu estou branca horrivelmente, eu sei. Faz um corte, a sério, é magnífico. E tens a dar os detalhes nestes vestidos, que à frente são assim, tem estas alcinhas. E a parte de trás é magnífica, pessoal. É tipo, tem estes artilhos na parte de trás das costas. E é magnífico, tem aqui a etiqueta da Iconic. E pronto, só, eu adoro, a sério, se vocês perguntarem ali, um site fixe para comprar vestidos de alta qualidade, envio rápido, pá, é a Iconic sem dúvida. Convido-vos a espreitar o site porque vocês vão se apaixonar pelos vestidos que são mega top. E pronto, só, este foi o look final, eu espero mesmo que tenham gostado deste vídeo. Vejo-vos no próximo vídeo e fiquem de beijinhos. Thank you.